Ah, estamos bien, Alejandro. Sí, muy bien. Somos mejores que Brasil en todo. ¿Verdad, Juan? Tenemos Messi, mejor que Neymar. Dieguito, mejor que Pelé. ¡Tenemos Papa! Pero que Brasil tiene padre Fabio Melo, tiene Marcelo Rossi, tiene padre Cecinho, tiene Valdemiro, tiene Macedo. Vocês são argentinos, né? Sim, claro. Sim, claro. Vocês estão felizes com o Papa argentino agora? Como não? Como não? Como não? Mas vocês sabiam que o Papa argentino é contra o casamento gay? Sai daqui! Sai daqui! Tu buevo! Oh, Papa!